Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado. Um espaço sagrado de cura, inspiração e transformação por meio do amor e da gratidão. A sessão de hoje é dedicada ao despertar da sua energia criativa. Criatividade não é apenas sobre arte, é sobre como você pensa, como resolve problemas, como se expressa e como cocria a vida que deseja. Todos os dias, você está criando, com seus pensamentos, suas palavras, suas emoções. Seja iniciando um novo projeto, encontrando soluções ou simplesmente imaginando novas possibilidades. O seu poder criativo molda a sua realidade. Por meio da prática ancestral havaiana do Ho'oponopono, limpamos crenças limitantes e bloqueios emocionais que podem estar impedindo o fluxo da criatividade. Ao repetirmos as frases sagradas, nos reconectamos com nossa fonte interior de inspiração e sabedoria divina. Você pode repetir essas afirmações em voz alta ou silenciosamente em sua mente. Sinta-se à vontade para ouvir quantas vezes quiser. Para uma transformação mais profunda, recomendamos ouvir por 21 dias consecutivos. Agora, vamos começar. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata.
Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Criatividade abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Obrigada por se permitir este momento de reconexão e clareza. Sua criatividade agora flui livremente, iluminando o caminho para novas ideias, soluções e possibilidades. Você é um criador divino. Se este vídeo apoiou sua jornada, por favor, curta, inscreva-se e ative as notificações para continuar conectado com nossa comunidade de cura. Enviando a você inspiração, luz e bênçãos infinitas. Te vejo no próximo vídeo. Aloha!